Torcedor, muito boa tarde. Passamos a falar ao vivo do Estádio Municipal Taquarão em Taquaritinga. Daqui a pouco, mais um jogão de bola. Paulista A4 Sicredi 2024. Cati e Joseense estarão se enfrentando aqui no Taquarão. O jogo que vale 3 pontos. O Cati já classificado pega o Joseense, que não tem mais chance, mas está aí na briga, está aí na briga, está aí na briga. É um jogão de bola que você vai acompanhar a partir de agora pela FPF TV, a TV da Federação Paulista de Futebol. É muito bom estar com vocês mais uma vez em mais uma transmissão esportiva do Campeonato Paulista Série A4, Sicredi 2024. Torcedor do Cat já vai chegando aqui no estádio Taquarão em Taquaritinga. Você, torcedor do Joseense, aquele abraço, você vai acompanhar lance por lance tudo o que acontecer aqui na FPF TV. E você, torcedor, a partir de agora, estamos juntos em mais uma transmissão esportiva. Vamos fazer o seguinte, vamos faturar um pouquinho, daqui a pouco a gente volta. Em definitivo, do Estádio Municipal Doutora Dail Nunes da Silva, Taquarão, para o jogo entre Cati e Joseense. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuge. Arrisconde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Aí você aperta o seu pra entrar. Estamos de volta ao vivo do Taquarão em Taquaritinga para o jogo entre Clube Atlético Taquaritinga e Joseense, na cidade de São José dos Campos. Tenho certeza muita gente acompanhando lá em São José dos Campos, torcendo pelo seu time. Aqui o torcedor catiano continua chegando no estádio municipal Taquarão. As crianças já ali esperando para entrar com os jogadores de Clube Atlético Taquaritinga. Os mascotes já aparecendo ali na boca do túnel. Daqui a pouquinho vai começar o jogo e todas as emoções vamos levar para você aqui na FPF TV, a TV da Federação Paulista de Futebol. Lembrando que nessa transmissão as imagens por conta do Gilmar e também do Jason lá na Federação Paulista de Futebol, nosso amigo Rafa, grande abraço. Marivaldo na parte técnica comentando o jogo, fazendo de tudo um pouco. Eu já vou bater um papo com o Marivo aqui logo no início da transmissão. E aí, Marivo, o que esperar desse jogo aqui? Boa tarde, tudo bem, Marivo? Boa tarde, Beto. Boa tarde a todos que estão ligados aqui na nossa transmissão. Mais um jogo do Taquaritinga, aliás, o último, a última rodada, né? O último não, porque o Taquaritinga já está classificado e volta a jogar aqui na cidade de Taquaritinga. Mas essa é a última rodada, a 15ª rodada, como eu costumo dizer, a 50ª, Beto Garcia, a 50ª rodada. Em terceiro colocado com 26 pontos, Taquaritinga vem para manter-se em terceiro, podendo até terminar em primeiro lugar, mas aí vai depender de muita coisa que vai acontecer no jogo lá da Francana. Em segundo lugar, o Taquaritinga, apenas uma vitória, pode chegar lá. Então quer dizer que o Taquaritinga vem para se manter nessa colocação e não ser ameaçado pelo Barretos e pelo 15 de Jaú. Caso o Taquaritinga perca, esses times podem assumir a frente aí. Já em 14º colocado, a equipe do Joseense precisa vencer para não ver o fantasma do rebaixamento ser realidade, Beto Garcia. É, o Joseense que é o primeiro, né, fora da zona do rebaixamento. Os dois últimos caem. O Clube Atlético Taquaritinga em terceiro, tem São Carlense em segundo e Francana em primeiro com 29 pontos, tanto São Carlense quanto a Francana jogam em casa, mas não vale
Vale muito não, tem que dar uma secadinha nos times lá. É o que o torcedor catiano está falando aqui. Vai secar o time da Francana e do São Carlense para quem sabe o Cat se classificar em primeiro lugar nesta primeira fase. 15ª rodada aqui no Taquarão. O pessoal já está começando a entrar no campo, a garotada lá já na boca do túnel aí para acompanhar jogadores do Clube Atlético Taquaritinga. Aí você está vendo também o torcedor do Cat já chegando, né? Muita gente já aqui no estádio municipal Taquarão, o pessoal tirando uma foto por ali, fazendo umas lives por ali, para guardar recordação de mais um jogo aqui no Taquarão. Taquarão que tem uma belíssima história já conhecida aí por todos. Daqui a pouco a bola vai rolar e é claro, todas as emoções você vai curtir aqui na FPF TV, a TV da Federação Paulista de Futebol no YouTube. E não se esqueçam, tem nossa enquete, hein? Quero você participando com a gente, mandando seu recado, mandando seu abraço. E em nossa enquete também, quem vence o jogo? Cat ou Joseense? A partir de agora você já pode entrar, dar o seu voto. É muito importante a sua participação pra gente, legal? Muito importante ter você aqui em mais uma transmissão esportiva, esta aqui direto do Taquarão. Lembrando que a Federação Paulista de Futebol transmite pela FPV no YouTube todas as partidas do Paulista A4 Sicredi 2024. É uma forma aí de você que está longe, você que está perto, acompanhar todos os times que estão disputando a Série A4 do Paulista. As duas equipes entrando em campo. Clube Atlético Taquaritinga com seu tradicional uniforme, camisa tricolor. O mesmo acontece com o Joseense. E no Nacional Brasileiro. Vamos então à entrada. Entrada oficial das equipes em campo. Tá aí, agora vamos, agora sim vamos à execução do hino nacional brasileiro. Eu não sei você, mas eu fico arrepiado a cada vez que eu ouço o hino nacional brasileiro. Tá quase tudo pronto, daqui a pouco bola rolando aqui no Taquarão, em Taquaritinga. Vamos então escalar a arbitragem do jogo. Escalados pela Federação Paulista de Futebol. No apito, Pietro Stefanelli, árbitro novo, tem 32 anos de idade. Auxiliados na bandeira 1 por Marcos Vieira. Bandeira 2, Hélio de Sá. Hélio Avelã de Sá. O quarto árbitro da Federação Paulista de Futebol, José Luiz Aparecido Miranda. Esse então
A equipe de arbitragem escalada pela Federação Paulista de Futebol. Vamos então escalar as equipes que entram em campo a partir de agora. Já estão em campo, afinal, para mais um jogão de bola. Começando pelo Clube Atlético Taquaritinga. Eduardo no gol número 1. Pela direita, Fabinho. Dupla de zaga, 3, Gui Tavares, 4, Barretos. Pela esquerda, na defesa, Pedro Alves tem a meia dúzia. Meio campo catiano formado por Hugo Santana, 5, 8, Nicolas, 10, Juan Batista. No ataque, 7, Adson, 9, Lucas Duarte, capitão e artilheiro do campeonato, e 11, Dutra. Eduardo, Fabinho, Gui Tavares, Barretos e Pedro Nunes, Hugo Santana, Nicolas e Juan Batista, Adson, Lucas Duarte e Dutra. Esse é o time do técnico Marcelo Marelli, do Clube Atlético Taquaritinga. Joseense também já escalado. Entra em campo a equipe de São José dos Campos com Rodrigo no gol, capitão número 1. Pela direita, Lucas com a 2. 3, Vitor. 4, Caio Mineiro. E pela esquerda, João Pedro com a meia dúzia. O meio campo do Joseense, 5, Thiago. 8, Pablo. 10, Felipe. E 7, Diogo. Na frente, 2 atacantes. 9, Diran. E Fernandinho com a 11. Dioran com a 9 e Fernandinho com a 11. Rodrigo, Lucas, Vitor, Caio Mineiro, João Pedro, Thiago, Pablo, Felipe e Diogo. Dioran e Fernandinho. Esse é o time do auxiliar técnico, que atua como técnico Augusto Ambrosio, do time do Joseense. Aqui está tudo pronto e a bola vai rolar aqui no Taquarão. E é claro, nós não vamos enrolar, vamos levar a você as emoções de mais um jogão de bola. Paulista A4 Sicredi 2024. Clube Atlético Taquaritinga vai ficar aí à sua esquerda com o tradicional uniforme tricolor. O time do Joseense também vem com o seu tradicional uniforme de cores amarela e preta. Árbitro da partida dando os últimos ajustes ali para começar o jogo aqui no Taquarão. Não esqueça, participe da nossa enquete. Quem vai vencer o jogo aqui em Taquaritinga no Taquarão? Cate ou Joseense? Cate já está classificado. Joseense quer fugir da zona de rebaixamento, não quer correr risco. Por isso o time precisa de um bom resultado aqui em Taquaritinga também. Vemos aí o destaque na última partida do Cate. Que gol é aquele que o Juan Batista fez? Tá todo mundo falando, tem que ir pro Puskas aquele gol lá. Gol impressionante, marcado pelo camisa 10, Juan Batista, do Clube Atlético Taquaritinga. Saiu do meio campo, driblou toda a zaga do América e fez um golaço. Realmente um golaço. Aqui as equipes fazendo a última reunião ali, você tá vendo o time do Joseense. Tá tudo preparado, vai começar o jogo aqui no Antônio Stott do Taquarão, em Taquaritinga. Antônio Stott já deu muitas glórias também pro Clube Atlético Taquaritinga, mas hoje é aqui, ó, no Taquarão, Estádio Municipal, doutor Adail Nunes da Silva. Vai começar o jogo, tá tudo prontinho, a saída de bola pertence à equipe do Joseense. Vai apitar o árbitro, vai começar o jogo. Apita o árbitro, Pietro Stefanelli. Começa o jogo aqui em Taquaritinga. Começa com o Joseense tocando bola aqui pela esquerda. Agora estava ali com o camisa 11, Fernandinho. Jogador do Cate tocou na bola. É lateral para o time do Joseense. João Pedro na bola. Tocou ali pelo meio, Cate recupera a bola. Já tem um lançamento ali na frente, mas ficou fácil para a defesa do Joseense. E quando o time está no ataque, adota aí o estilo de 3 zagueiros. Bola não para no chão, toda a disputa agora pelo alto. Agora sim, está na grama a pelota. Fernandinho abriu lá na direita. Lucas sai jogando por lá. Voltou um pouquinho mais atrás para Pablo. Começa com Caio Mineiro.
Rodrigo faz o lançamento lá na direita. Sobe a zaga do Cate. Resbala na bola ali. O Pedro Alves, a bola vai pela linha lateral, lateral joseense. Participe com a gente, mande o seu recado, mande o seu abraço. E é claro, vá na nossa enquete. Quem vence o jogo aqui em Taquaritinga? Cate ou joseense? Olha o time do joseense tentando vir ali pelo meio. Chega a zaga e faz o corte. Cate agora começa tudo de novo com o goleiro Eduardo. Thiago abre lá na esquerda com João Pedro. Hugo Santana. Outra vez Hugo Santana com ela. Jogadores do CAT reclamam por ali. A falta está marcada, já cobrada. Cate com Juan aí pelo meio. Dutra. Abriu boa bola aqui na direita. Fabinho. Cruzamento dentro da grande área. Chega a zaga e faz o corte. Cate recupera a bola. Gui Tavares. Virou o jogo lá do outro lado com o Barreto. Outra bela bola, agora lá pela esquerda. Invadiu a grande área, pode bater pro gol. Cortou, chamou pra dança, pode pintar um golaço pra fora. Que chance teve o Cate Dutra aqui. Jogadaça lá pela esquerda. Invadiu a área, puxou pra perna direita. E por pouco não marca um golaço aqui no Taquarão. Veja o lance novamente, puxou para a perna direita, chamou para a dança, deu aquele totozinho, tentando buscar o canto esquerdo do goleiro Rodrigo, a bola saiu pela linha de fundo. Vamos chegando a 4 minutos de jogo neste primeiro tempo aqui no Taquarão. Ninguém mexeu no placar ainda. 0-0, Cate Joseense. E lá no outro lado, agora recebe a bola lá pela esquerda. Pedro Alves ali pelo meio. Dutra recebe aqui na direita, não teve domínio na bola. Mas o Cate recupera, ainda no campo de ataque. Bola enfiada ali pelo meio. Chega a zaga do joseense, fica com a bola, Fernandinho. Toca ali pelo meio para Pablo, que já abre lá na direita com o Lucas. Fernandinho deixou ali com o Felipe, tá pela direita agora com o Lucas. Felipe outra vez com a bola, Lucas pode pintar o cruzamento. Saiu meio mascado ali no meio do caminho, o Barreto faz o corte. Hudson aí ficando com a sobra por baixo. Chega o meio campista ali do joseense. Bola pela lateral, já cobrado. Primeiros 5 minutos de jogo, 0-0 aqui no Taquarão. Fabinho. Bola ali pelo meio com Hugo Santana. Mais na esquerda para Barreto. Ele caminha com ela, joseense. Todo ele atrás da linha da bola. Gui Tavares. Botou para correr lá Hugo Santana. Mas a bola fica ali com Barreto. Já tocou na frente. Auxiliar 1 está marcando o impedimento. No ataque, Catiano.
Impedimento confirmado pelo árbitro da partida. Joséense toca a bola em seu campo de defesa. Cate sobe a marcação. Lançamento feito ali na frente. Zagueirão foi pro chão, olha que chance, escorregou também o jogador do Cate, mas fez belo lance. Pode pintar o gol, errou na hora de bater. Incrível a chance de gol perdida pelo Cate. E deu essa chance aí, chance de contra-ataque para o time do Joséense. Bola enfiada aqui na esquerda, cruzamento, Barreto chega e faz o corte. Outra bela chance do Cate, hein? Outra bela chance. Joséense toca em seu campo de defesa. Bola lá pela direita, muito forte. É lateral para o time do Clube Atlético Taquaritinga. Olha o lance novamente. Na hora de finalizar ali, parece que era o Nicolas, né? Acabou faltando giz no taco do Nicolas para fazer o primeiro gol do Cate. Ele quis tocar, né, Beto? Ele poderia ter chutado pro gol, né? E tinha um jogador também na cara do gol. Mas no momento do toque ele acabou errando o toque e deu de graça pro zagueiro. Mas o Cate já chegou duas vezes aí em ações perigosas para o Joséense. Sem dúvida, está se impondo em campo o time do Cate no jogo contra o Joséense que você está acompanhando aqui com a gente. Tem escanteio o time do Joséense, escanteio lá pela direita. Diogo está na bola para fazer a cobrança. Lá vem bola na marca do pênalti, o toque de cabeça nas mãos do goleiro Eduardo. Subiu ali entre a zaga. Foi bom lance do Joséense. Bem colocado, o Eduardo, goleiro do Cate, fez a defesa. Nove minutos de jogo. O Cate toca a bola lentamente em seu campo de defesa. Gui Tavares com ela. Dutra, outra vez Gui Tavares. Cate vai para o campo de defesa, de ataque. Joséense recupera a bola. Marcou uma falta por ali. Da partida, a torcida não gostou, não. Atlas Chevrolet, a concessionária que não perde negócio. Zero quilômetro, Chevrolet, a pronta entrega. O maior e melhor estoque de seminovos e usados. Cobre qualquer oferta na avaliação comprovada. Atlas Chevrolet. Mais uma falta ali marcada pelo árbitro da partida. Mais uma falta. O time Macimóveis veste a camisa e joga junto com o Cate. De Taquaritinga para o Brasil. A Macimóveis é referência em móveis escolares. Macimóveis, móveis inovadores para espaços atuais. Tem falta ali o time do Joséense. A partida conta ali. Supermercado Ipiranga é mais barato e ponto final. Lojas no Telavasso, Farvest e Jardim Buscate. Supermercados Ipiranga, sempre junto com o Cate. Cobrança de falta, Joséense, meia direita, campo de ataque. Novamente ali. Diogo na cobrança.
Bola lá no segundo pau, saiu tranquilo do gol Eduardo, lá em cima no segundo andar. E ficou com a bola. Enquete está esperando a sua participação. Quem vai vencer esse jogo? Cate ou Joseense? Quero ver o torcedor participando. Dê seu palpite. É muito importante para a gente a sua participação. Estamos aqui para levar para você o melhor futebol paulista A4. Sicredi 2024. Participe. Mande o seu recado. Vá na enquete. E aí, vai dar Cate ou vai dar Joseense? Roberto. Oi, Marivaldo. Lembrando que todos os jogos hoje estão sendo simultaneamente, neste horário, às 15 horas, é o encerramento da primeira fase do Campeonato Paulista Sicredi A4. Então, todos os jogos estão sendo neste horário e aí nós vamos saber os 8 classificados para a próxima fase, os 2 rebaixados que não vão jogar a Série A4 do ano que vem, vai ter que jogar a Bezinha. Nós vamos aí atualizando o torcedor de tudo que vai acontecendo na rodada durante a partida. Legal, aqui o torcedor é sempre muito bem informado. Todos os jogos às 15 horas, que vale classificação e vale também descenso. Então aí, todo mundo jogando no mesmo horário. Olha o time do Joseense para o campo de ataque, bola muito forte, saiu pela linha lateral. É lateral para o time do Clube Atlético Taquaritinga. Posso atualizar aqui rapidão? Vamos lá. Todas as equipes estão jogando nesse momento, todos os jogos por enquanto não saiu gol ainda, 0-0. São Carlense e Joseense, Osasco Audax e Penapolense, Francana e América, Rio Branco e Independente, Nacional e SCA Brasil, Barretos e 15 de Jaú e União Barbarense e Jabaquara. Todos os jogos ainda 0-0. Jogador do Joseense no chão. Você parece que se contundiu sozinho ali, né? Sentiu sozinho, camisa 2, Lucas, do Joseense. Está recebendo atendimento ali, mas já tem um jogador do Joseense no aquecimento. No caso do Lucas não conseguir voltar para o jogo. Parece que não vai dar não, já tirou Tem até as imagens aqui, Beto, ó, que ele vem na bola e aí ele não chega. Veja só, ó, a câmera está fechada ali e vai mostrar ele chegando antes e sentindo. Ó. E aí vão vendo que ele leva a mão. Não sei se é na coxa, se é no pé, né? Tornozelo. Mas aparentemente é estiramento, né? É, estiramento. Aparentemente é o adutor da coxa ali que foi pro espaço. Exatamente. E vai fazer a primeira alteração. O Joseense por contusão, né? Por contusão. Olha o Cate no campo de ataque. Articulando bem por aí. Tentou abrir na direita. Tava Fabinho, mas antes dele chega a zaga. Por enquanto tá fazendo um teste ali o Lucas ainda, não. Olha o Cate no campo de ataque, se abrir na direita é boa bola, pra esquerda pode pintar o chute pro gol em cima da zaga. Juan Batista, vou por ali. Olha o time do Cate, bola caiu por ali, o árbitro da partida em cima do lance. Mandou seguir o jogo, torcedor aqui queria pênalti. Olha o time do Joseense, que por enquanto está com 10 em campo, né? Não sabe, não resolveram ainda se faz alteração, se não. Não teve alteração. O jogador do Joseense, né, acabou sentindo a perna, mas continua em campo, camisa 2, Lucas. Olha o lance do possível pênalti, Beto Garcia. Vamos ver o lance aí. O torcedor queria um pênalti, vamos ver. Pra mim nada. Ah, não foi nada. Não. Foi uma disputa de espaço entre jogo três de corpos. Exatamente, jogo de corpo aí. Segue o jogo.
E o Cate vai pro ataque. Barreto. Tentou tocar ali para Pedro Alves. Mas a zaga do Joseense chegou fazendo corte. Houve até expectativa aqui de uma troca no time do Joseense em virtude de contusão. Mas tá. O jogo segue. E o jogador Lucas também em campo. 16 minutos e 40. Primeiro tempo de jogo no Taquarão. 0-0, Cate Joseense. E deu o seu palpite. Tem gol acontecendo na rodada. Gol de quem, Marivaldo? Já, depois dessa rodada. Depois dessa jogada. Olha o Juan. Juan Batista com ela, camisa 10 do Cate. Tocou ali. Lucas é artilheirão. Outra vez, Juan. Vai passar por ele ali o Fabinho. Recebeu linha de fundo no cruzamento. Chegou bem no corte, Pablo. Bola pela linha de fundo, é escanteio para o Clube Atlético Taquaritinga. Roberto, lá em Osasco, o Osasco Aldax recebe a Penapolense, ou o Penapolense, e vai abrindo o placar. Osasco Aldax 1, Penapolense 0. É o gol na rodada do Paulista 4 Sicredi 2024 acontecendo, você fica sabendo. Tem cobrança de escanteio, o time do Clube Atlético Taquaritinga, dois jogadores por ali na cobrança. Fabinho é um deles. Agora vai haver alteração. Agora sim, deixa o campo o camisa 2. Lucas, entra em seu lugar, Caio Henrique com a 16. Lucas ali sentiu a coxa. Uma corrida por ali. Já foi substituído, deixa o campo em seu lugar, Caio Henrique com a 16. Olha a cobrança de escanteio, na marca do pênalti, o toque de cabeça, a bola vai pela linha de fundo. Mas houve desvio, é mais um escanteio para o time do Cate na subida ali do Gui Tavares. Gui Tavares subiu ali na marca do pênalti, levando perigo para o gol de Rodrigo. Outra cobrança do Cate. Novamente ali no bolo, toque de cabeça, a bola foi para fora. Agora é só tiro de meta para o time do Joseense. Estamos chegando quase a 19 minutos de jogo. O time do Joseense fica com rebote por ali. Diuran. Olha o cruzamento, segundo pau, toque de cabeça, a bola vai pela linha de fundo. Num bom ataque do time do Joseense. Cruzamento, o grandalhão de Oran subiu por ali. Tocou de cabeça, a bola foi pela linha de fundo. Cate vai descendo para o campo de ataque, tranquilamente por ali. Barreto deixou ali pelo meio com o Nicolas. Tem bem aberto aqui o Fabinho. Recebe a bola. Começa tudo de novo com o Gui Tavares. Já deixou ali pelo meio com o Hugo Santana. Quando o Cate no ataque, o Hugo recua e faz ele o papel do zagueiro ali pelo meio. Olha o time do Cate, pode sair a tabela, bola nos pés de Juan, bateu pro gol, a bola tocou na zaga. Olha o Fernandinho, passou pro primeiro, pelo segundo. Deixou o Juan também para trás e abriu lá pela direita. Joseense começa tudo outra vez, Thiago. Bola aberta na esquerda, dominou bem o Pablo por ali, mas chegou a zaga do Cate. Tocou na bola, a bola tocou no jogador do Joseense. O lateral é do time do Clube Atlético Taquaritinga. Roberto, tem uma notícia não muito boa para o torcedor do Taquaritinga. O ex-presidente
do Taquaritinga, Bentinho Previdelli, faleceu hoje, agora há pouco. Agora à tarde. Poxa, que notícia triste. É, notícia triste para o taquaritinguense. Meu grande amigo Bentinho Previdelli, que Deus o receba de braços abertos. E aqui mandamos as condolências a toda a família Previdelli. Toda a família do Bentinho Previdelli. Mandamos aqui nossas condolências pelo falecimento do ex-presidente, ele que já foi presidente do CAT e diretor por quase toda a vida, o Bentinho Previdelli, faleceu há pouco aqui na cidade de Taquaritinga. Olha o CAT para o campo de ataque, Juan ganhou por ali, tentou o cruzamento, a bola saiu fraca nas mãos do goleiro. Atlas Chevrolet, a concessionária que não perde negócios. Chevrolet, zero quilômetro, a pronta entrega. O maior e melhor estoque de seminovos e usados. Cobre qualquer oferta na avaliação comprovada. Atlas Chevrolet. Quero falar também da Macmóveis. Veste a camisa e joga junto com o CAT. Macmóveis de Taquaritinga para o Brasil. A Macmóveis é referência em móveis escolares. Macmóveis, móveis inovadores para espaços atuais. Supermercado Ipiranga, é mais barato e ponto final. Lojas no Talavaço, Farveste, Jardim Buscate. Supermercados Ipiranga, sempre junto com o CAT. Aqui vamos chegando a 23 minutos de jogo quase, 23 de jogo. Zero a zero. Cate joga ali pelo meio com o Nicolas. Abriu para Pedro Alves. Bola aqui na direita com Gui Tavares. Fabinho recebe. Bela bola, belo trocadilho. Fabinho, linha de fundo, cruzamento. Chega a zaga e joga a bola pela linha de fundo, em mais um belo ataque do Clube Atlético Taquaritinga pela direita, com Dutra e Fabinho que fez o cruzamento. É novo escanteio para o Clube Atlético Taquaritinga. 23 minutos e meio de jogo. Fabinho vai na cobrança. Bola na marca do pênalti. O toque de cabeça para fora. Tem gol. Olha o gol, gol acontecendo. Paulista 4, Sicredi 2024, você fica sabendo. E esse resultado interessa para o grupo do Taquaritinga. 15 de Jaú fez o gol contra o Barretos lá na cidade de Barretos. Agora, Barretos 0, 15 de Jaú 1. Aí o 15, vencendo o Barretos lá em Barretos. Não é fácil não, hein? Não é fácil. O 15, ô Beto, o 15 que tem, que está em quinto lugar, com 25 pontos, agora está indo a 28 pontos, né? Assumindo a segunda posição, né? Porque o segundo colocado, São Carlense, tem 26, com exatamente. Um empate que não saiu o gol ainda, 27. Está indo para a segunda colocação aí. Exatamente, pode jogar o Cátia lá para quinto esse resultado, Beto, ou sem eu estou errado? Não, pode sim. São Carlense cai para terceiro, Cátia para quarto lugar nesse momento. É, exatamente. Nesse momento São Carlense está indo a terceiro, o Taquaritinga está indo a quarto lugar. O Barretos é o quinto. Se o Barretos vence lá, o Cátia vai para cinco, hein? Vai para quinto. Caso perca ou empate aqui, é claro, né? E é o time do Cátia em busca do seu primeiro gol. Lá pela direita, Pedro Alves tocou ali pelo meio. Opa! Opa! Foi derrubado Dutra. A falta é pela meia esquerda, pertinho da meia lua da grande área. E recebeu por trás, chegou ali, fazendo falta o meia dúzia, João Pedro. Fazendo falta, e a falta é perigosa. Falta perigosa contra o time do Joseense. Participe da nossa transmissão, mande o seu recado. Participe também de nossa enquete. Quem vence o jogo aqui no Taquarão, em Taquaritinga? Vai dar CAT? Vai dar Joseense? Dê a sua opinião. Falta para o time do Cate. Falta ali pela meia esquerda.
falta é bom para quem tem um pé direito bater dali, né? Posição... Exatamente. Quem tem um pé direito dali, nós temos o número 11 do Taquaritinga, que está lá agora, que é o Dutra, que pega bem de perna esquerda. Mas temos o Fabinho também, que pega bem de perna direita. A cobrança de falta, a bola batida. Tirou o da torcida. Cobrança do Fabinho. Bateu bem, hein? Tirou o U da torcida. Vamos ver novamente o lance aí, ó. Passou bem perto, hein? Roberto, essa bola é a famosa folha seca? Essa. Hã? Ou não? Aquela que sobe e cai rapidona cai mesmo? Rapidona. É, folha seca no vento, né? Quem no batia? Quem batia assim era... Eu não me lembro. É o Garrincha? Eu não me lembro quem batia falta assim. Não é da minha época. Ah, mas da minha é, vi. Marcelinho Carioca bater muitas faltas assim. A bola baixava de uma vez e o goleirão ficava a ver navios. Sim, sim. Neto também batia muito bem com o lado fora do pé. A bola fazia isso. Nelinho também, nossa. Mas teve aí o inventor da famosa folha seca, que é a bola que caía, né? Então, aí eu já não... Eu vou pesquisar. Pesquisa aí pra saber quem inventou a folha seca, que não é a música, né? Não. Não é a música Folha Seca. 27 minutos de jogo, primeiro tempo aqui no Taquarão. O torcedor reclama ali, goleirão fazendo uma seta cera, o Rodrigo. Fabinho toca de cabeça, a bola vai para trás, mas vai ficar fácil ali para o goleiro Eduardo do Clube Atlético Taquaritinga. Mais uma vez, um bom número de torcedores comparecem ao estádio Taquarão. Feriadão prolongado, né? Muita gente foi dar uma passeada, né? Mas o público é bom. É, Roberto, o Didi, cara, o mestre Didi foi inventor da folha seca. Olha o time do Joseense. Opa, ficou no chão ali, marca falta. Na arrancada do Joseense pelo meio da zaga do Cati. Foi calçado o jogador do Joseense. Num passe errado ali pelo meio, hein? Num passe errado ali, o camisa 9 do Joseense, o Dioran. Que é o artilheiro do clube. É o artilheiro do clube. Lá do time do Cátio, o artilheiro é Lucas Duarte, tem 7 gols no campeonato. E o Hugo recebeu o cartão amarelo, Beto, nessa entrada. É o Hugo que tocou mal a bola ali pelo meio, né? O toque foi dele ali. Tocou errado. Precisou fazer a falta. E que falta perigosa. É de frente pro gol. Tá ali o camisa 2, camisa 7. O Diogo. Tá ali o camisa 9. Dioran. Vai fazer a batida, deve ser o Diogo. Que vai pra batida dessa falta. A falta é perigosa. Barreira protegendo o lado direito do goleiro Fernando Eduardo. Foi para a bola. Tentou bater por baixo. Tentou bater por baixo da barreira, mas tinha um jogador deitado embaixo da barreira. A bola não passa. Ele deu a grande chance aí o time do Joseense, hein? Bola disputada ali pelo meio. Lá na direita a bola com Caio Henrique. Deixou mais aqui pelo meio. Diogo. Começa jogando tudo outra vez o time do Joseense. Bola na esquerda. Thiago João Pedro. Passou pelo primeiro, mas não pelo segundo. Toque errado agora ali. Muitos passes errados no jogo, hein? Muitos. 30 minutos de jogo, primeiro tempo no Taquarão. Clube Atlético Taquaritinga 0, Joseense também 0. Atlas Chevrolet, a concessionária que não perde negócios. 0 quilômetro, Chevrolet a pronta entrega. O maior e melhor estoque de seminovos e usados. Seguinte, cobre qualquer oferta com avaliação comprovada. Atlas Chevrolet em Taquaritinga. O time Macmóveis veste a camisa e joga junto com o CAT.
de Taquaritinga para o Brasil. A Mac Móveis é referência em móveis escolares. Mac Móveis, móveis inovadores para espaços atuais. Supermercado Ipiranga, é mais barato e ponto final. Lojas no Talavaço, Farveste, Jardim Buscade, aqui em Taquaritinga, Supermercados Ipiranga, sempre junto com o Cate. E agora aos 31 minutos, aquela paradinha técnica. Pessoal, dá uma olhadinha na palavra. Tá gostando do jogo aí, meu amigo Marivaldo? Eu esperava que o jogo fosse um pouco mais pegado, mas o jogo é bom para o Taquaritinga, que avança mais, que cria mais, que chega mais. Tem que ter um pouco de atenção na zaga, porque agora há pouco deu uma bobeira ali, tomou o cartão amarelo, fez a falta, poderia ter tomado até o gol ali. E a equipe do Josense também tem que ter atenção atrás, principalmente com os jogadores aí do Taquaritinga, que tem feito história. Temos jogadores muito bons, como o próprio Fabinho, né? E também, o Beto Garcia, o golaço, né, que foi marcado no jogo passado pelo jogador Juan, né, que faz toda a diferença dentro de campo ali. Tem que tomar cuidado e ficar atento com esse jogador. Ô Beto, é o seguinte, o jogador Lucas Duarte, que é o capitão hoje da equipe do Taquaritinga, tem 7 pontos e está empatado com o Paolo, que é do Nacional. O Nacional só joga hoje, não tem mais chance de classificação. Atrás, quem vem incomodando aí na artilharia é o Dioran, que é da equipe do Josense, que também não vai se classificar, que também não tem chance de classificação. Lucas Duarte, se continuar do jeito que ele está, ele tem até chance de ser o artilheiro do campeonato, né? O artilheiro do campeonato. É o artilheiro do CAT. E é artilheiro do campeonato hoje, mas empatado com o Paolo. Mas tem chance de aumentar essa artilharia aí. É, o camisa 9 do CAT, Lucas Duarte. 7 gols marcados no campeonato até agora em 15, em 14 rodadas, né? Porque a de hoje não acabou ainda, que é a 15ª rodada. Exato. O Taquaritinga, Pé, tem 7 vitórias, 5 empates e 2 derrotas. Já o time do Josense tem 2 vitórias apenas, 5 empates e 7 derrotas. É o oposto do Taquaritinga. Só estão empatados no mesmo números de vitória. No jogo passado, o Taquaritinga fez 23 gols e sofreu 14, tem um saldo de 9. Já o Josense fez 11 gols, sofreu 25, tem um saldo negativo de 14. E no jogo passado, o Taquaritinga vem de uma vitória com um golaço do Juan Batista contra o Rio Preto, jogando lá em São José do Rio Preto. Por outro lado, o Josense empatou em casa com o Rio Branco por 1-1. Pois é, aí estão os detalhes das duas equipes que estão se enfrentando aqui no Taquarão, em Taquaritinga, CAT e Josense. Por enquanto ninguém foi pro gol, parada técnica, né, aos 31 do primeiro tempo. Lembrando que o nosso relógio aqui não para, ele continua correndo. Chegamos aí a 34 minutos até agora de jogo. Ninguém foi pro gol, se for me chama que eu vou. Disputa mais uma vez, fica ali pelo alto. Juan chegou, fez a proteção. Bola ficou ali no meio com o jogador Hugo Santana, que já sai jogando aqui pela direita com o Fabinho. Fabinho tem Dutra ali, mas ele virou o jogo lá do outro lado, de lateral para lateral. Pedro Alves com ela. Olha o Cate no campo de ataque, a bola passou ali para o jogador do Cate. Fabinho pode bater para o gol. Tentou dar o toque ali, deu nos pés do jogador Fernandinho do Josense. Tem gol, sobe, hein? Sobe a marcação, time do CAT recupera a bola, pode ser um bom lance. Bola para Juan ali pelo meio, será que vai partir para cima? E foi, passou pelo primeiro, invadiu a grande área, bateu pro gol, a bola fora. Mais um lance de Juan, camisa 10, Catiano, Juan Batista. Um belo lance ali pela meia esquerda. O Juan me lembra muito um jogador que passou pelo Corinthians. Ficou pouco tempo lá, vocês lembram qual jogador que era? Qual? O biotipo, a forma de correr. Qual? Mas eu perguntei pra você porque eu não lembro o nome dele, né, Marivaldo? William? É o William.
Muito obrigado aí. O Jason sabe tudo. O Jason sabe tudo. Olha o time do Joseense. Tentou enfeitar por ali. Eu lembro do Willian. Presente pro gato. Cabelinho igual. Isso. Né? Biotipo igual, a forma de correr, os dribles, né? Curtos. Lembra muito o Willian. Ô, Beto, tem gol na rodada. Suportou a pressão corintiana e foi embora. Tem gol na rodada acontecendo, você fica sabendo. Paulista A4, Sicredi 2024. O Osasco Aldax aumenta 2-0 para cima do Penapolense. O Osasco Aldax vai se mantendo aí em sexto na colocação, vai se classificando. Enquanto a Penapolense tem 15 pontos, fica em 12º, não corre risco de rebaixamento. Tá certo, tá aí mais um resultado para você. Pedro Alves deixou ali pelo meio, toque de bola, Cátia vai envolvendo o time do Joseense dentro da grande área. Ainda o Cátia, bola batida pro gol, Rodrigo. Eis a defesa em dois tempos e ficou com ela. Mas olha aí, o Cátia tocando bola curtinha dentro da grande área, o time do Joseense só cercando. E na batida do camisa 9, Lucas Duarte, a defesa do Rodrigo. Olha o time do Joseense, recupera a bola por ali. Dioran, que é o artilheiro da equipe. Deixou lá na direita, Caio Henrique. Tentou ali o cruzamento. Bola saiu por baixo, agora é falta. Falta para o Clube Atlético Taquaritinga. Chegou ali o Felipe empurrando o jogador do CAT. Auxiliar 2. Ergueu a bandeira e o árbitro confirmou. Falta para o Cátia no campo de defesa. Participe da nossa transmissão mandando o seu recado. Entre também lá na nossa enquete. Quem ganha o jogo, Cátia ou Joseense? Cátia perde mais uma bola ali pelo meio. Falta aconteceu. Falta ali do Nicolas. Uma bola dominada pelo Cátia. Matou, mas perdeu o tempo da bola. Precisou fazer a falta. 38 de jogo. Aliás, o tempo muito agradável aqui em Taquaritinga para a prática do futebol. Pedro Alves dominou bem, mas na hora de tocar a bola deu de presente para o time do Joseense, que vai para o campo de ataque. Se abrir na esquerda é perigo, tá sozinho por aqui, pode até bater para o gol, cruzamento no segundo pau. Pedro Alves sobe e faz o corte. A bola ainda ronda, a zaga do Cate, tira ali do meio. Hugo Santana, a bola volta. Fabinho, o rebote ainda é da equipe Joseense. Fernandinho tocou mais pelo meio, recebeu outra vez Fernandinho. Cortou para a perna direita. Olha o cruzamento. Segundo pau. Na hora do cabeceio, furou. Furou. Mas estava erguendo bandeira ou não? Estava legal o lance. Vamos ver novamente aí. Cruzamento. Não, entrou por trás. E errou o cabeceio. Camisa 10. Felipe. Mais um. Uma boa chegada da equipe do Joseense. Esse é o lance para fazer o gol, hein, Beto? Para fazer o gol. Esse é o lance para colocar para dentro. Eu diria que é a maior chance de gol na partida até agora. Exatamente. Quero mandar um abraço para todo mundo que tá aqui curtindo a gente, Beto. Vamos lá. O Marcão falou que eu errei, que eu disse que o Joseense e o Cate têm o mesmo número de vitória. Olha, eu não lembro ter falado isso. Não. Eu disse que era um inverso. Você disse que tem dois. É isso. Eu disse assim, ó. O Cate tem 7 vitórias, 5 empates e 2 derrotas. Já o Joseense tem 2 vitórias, 5 empates e 7 derrotas. Estão com o mesmo número de empates, porém é o inverso nas derrotas e vitórias, né? Enquanto o Cate tem 7 vitórias, ele tem 2. Enquanto o Cate tem 2 derrotas, o Joseense tem 7. Ô Marcos, você errou! Pode ser que eu errei também, ô Betão. Então, né? Vamos
Tá valendo. De qualquer forma, essa é a realidade, né? Essa é a realidade. Tem o mesmo número de empates, de vitória não, ao contrário. Pelo contrário, né? Pelo contrário. O torcedor tá reclamando aqui uma bola que teria sido atrasada pro goleiro Rodrigo. O árbitro da partida mandou seguir o jogo, agora ele chama a atenção do jogador do CAT. Que deu um encontrão ali, na realidade. O jogador do Joseense. Está tudo bem com ele, está recuperado. Falta para o Joseense no campo de defesa. Deixa eu mandar um abraço para meu amigo Aldo Ferreira, também acompanha todas as transmissões aqui com a gente. Alô, Aurinho. Um abraço, obrigado pela audiência. Joseense toca no campo de defesa. Vitor recebe a bola aqui pela esquerda. Roberto, rapidão, ó. Esse é o lance, ó. Vê se foi. Ah, ele deu um chute pra fora. Deu um chute pra fora. Ele deu um chutão. Né? Na minha opinião, não configurou recuo, não. Olha a disputa ali pela frente, no campo de ataque do Joseense. Eduardo fica com a bola e já sai jogando o time do CAT. Cate diminuiu um pouco o ritmo de jogo, né, Marivaldo? Você sentiu isso também? Sim, diminuiu bastante, eu acho, o ritmo de jogo. Tá segurando bastante, né? Proposta ali de meio de campo, toca a bola e chega... raramente chega lá com a proposta de tentar surpreender. E com isso, o Joseense acabou vindo pra cima. Você vê aquela cabeçada, o Joseense poderia ter aberto o placar. Devido a isso, né? Essa diminuída do ritmo que o Taquaritinga deu agora. Tibrucá tenta ir para o campo de ataque, chega a zaga do Joseense, faz o corte por ali. Caio Mineiro, tira o perigo. O Humberto falou assim, você deu uma enrolada, mas agora acertou. Pois é, mano. Ai, Marcão, a gente erra de vez em sempre, né, Marcão? Não leva a sério o que eu falo, não. Olha o time do CAT, bola batida pro gol. Erro faz parte do erro. Um abraço, Marcão, um abraço para todo mundo. A família do Pedro Alves tá aqui assistindo. Que é do jogador do Taquaritinga. O pessoal torcendo pro Fabinho também. Vamos, Fabinho. O time do Joseense recupera a bola. Opa, Juan roubou. Pode ser um bom ataque. Epa! Vixe, duas faltas seguidas ali. Cartão amarelo pro camisa 3, Vitor. Vitor perdeu a bola. Chegou por baixo ali, derrubando o jogador do CAT. Esse foi lance para cartão amarelo mesmo. Foi, né? Lance, foi. E depois na sequência aí a gente não pegou, mas teve mais uma entrada aí. Que se o juiz quisesse, poderia ter punido com o cartão amarelo o outro jogador também, Beto. Chegou por trás ali no Juan, camisa 10, Catiano. Foi Juan Batista. O Lucas, número 2, que tomou o cartão amarelo. Não, 3 Vitor, né? O Lucas já deixou o campo já. 3 Vitor. Zagueirão Vitor tomou o cartão amarelo. Exato, perdão. Fiz errado de novo. Aí o Marcão não aguenta. Eu tento te defender, Marivaldo. Mas não tem jeito. Tem hora que não dá, Beto. Cobrança de falta pro time do CAT. 0-0. 44 de jogo. Olha a bola subindo, descendo. Chega a zaga e faz o corte. Quero falar para você da Atlas Chevrolet, a concessionária que não perde negócio. Chevrolet 0 km, a pronta entrega. O maior e melhor estoque de seminovos e usados. Cobre qualquer oferta e avaliação em avaliação comprovada. Legal? Atlas Chevrolet. O time da Macmóveis veste a camisa e joga junto com o CAT. De Taquaritinga para o Brasil. A Macmóveis é referência em móveis escolares. Macmóveis, móveis inovadores para espaços atuais. Supermercado Ipiranga, é barato. E ponto final. Lojas Natalavasso, Farveste e Jardim Buscadi em Taquaritinga. Supermercados Ipiranga, sempre junto com o CAT. Tempo regulamentar esgotado. Passamos de 45 minutos. Temos aqueles 2 minutinhos ali. O pessoal parou para dar uma lubrificada. E mais acréscimos do ar. Por enquanto não subiu placa, três, não. Ele vai dar só mais 3. É que você estava lendo o comentário, mas chegou a colocar na tela. Ele vai dar só mais 3, Beto. Então ele está considerando que 1 minuto apenas ele daria. Um minuto. Se não tivesse a paralisação
para hidratação. Time do CAT tenta ir para o campo de ataque. Gui Tavares aqui pela direita. Vai virar o jogo, virou lá do outro lado. Barreto. Barreto tentou enfiar ali primeiro, deu de presente ali para o Diogo. Bola esticada no campo de ataque. Tem ninguém do Josense por ali. Camisa 5, Catiano. Hugo Santana fica com ela. Tenta acelerar agora ali pelo meio o time do CAT. Adson deixou na esquerda. Pedro Alves, o cruzamento em cima da zaga. Bola de presente para o CAT novamente. 46 minutos, vamos até 48. Bom lance ali, Pedro Alves. O toque, a intenção foi muito boa, mas não teve domínio. Jogador do CAT, camisa 9, Lucas Duarte. É o Josense que vem para o campo de ataque, finalzinho do jogo. Pediram um braço do jogador ali. Pediram outra vez. Vamos lá, jogo que segue. Olha o cruzamento, muito forte pela linha de fundo. Será que foi braço, Beto? Ah, eu acho que os vamos dois, ver. Viu? Vamos ver. Primeiro, vamos ver. Primeiro foi. A bola desceu escorregando ali no braço. A bola desceu ali no... ele tira o braço rapidão, né? É, tira o braço... Opa, não pus não. É, tira o braço rapidão. O juiz disse que não foi. Fiz nada, fiz nada. ...47,5... Vai acabar o primeiro tempo aqui no Taquarão. 0-0, CAT e Josense. Nicolas ali pelo meio, começa lá atrás. Hugo Santana, quando o árbitro aponta o centro do gramado. E termina o primeiro tempo aqui no Taquarão. Ninguém mexeu no placar. CAT 0, Josense também 0. É fim de papo no primeiro tempo. O jogo começou até bem, mas, o jogo, né? Mas depois tá, caiu muito, né, Marivaldo? Depois daquela parada ali, acho que a aguinha não caiu muito bem no estômago, o jogador ficou um pouco mais lerdo, mas as duas equipes tiveram boas oportunidades. Eu diria que o CAT teve muito mais boas oportunidades de fazer o gol e tudo mais, mas a melhor oportunidade foi de Josense, porque aquela bola, se o jogador pega, se ele só põe a cabeça nela, é configuração de gol total ali. Então eu acho que o Josense teve essa melhor oportunidade. Jogou melhor? Claro que não. Taquaritinga jogou melhor, criou mais, chegou mais à frente, né? Criou mais oportunidades, mas também não conseguiu fazer essas oportunidades se transformarem em gol. Pois é, tempo lindo aqui em Taquaritinga, céu com algumas nuvens aí, algumas nuvens podem até prometer um pouquinho de chuva. Não tem muita chuva para hoje na região aqui, né? Apenas pancadas de chuvas isoladas. E nós estamos aqui. Olha aí, belas imagens mostradas aí das nuvens que cercam a cidade pérola da Araraquarense, Taquaritinga. Vamos fazer o seguinte, vamos para o intervalo rapidinho, tem os melhores momentos para você. E nós voltamos daqui a pouquinho para o segundo tempo de CAT e Josense. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Se crede é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuge. Arrisconde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira.
show. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack.
show. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletux. Arrisconde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro poder dele. Estamos de volta ao vivo, Estádio Municipal Taquarão, em Taquaritinga. Paulista A4, Sicredi 2024. Acompanhamos aí o primeiro tempo de CAT 0, Joseense 0. Daqui a pouco vai começar o segundo tempo do jogo. Enquanto o mascote aí tirando foto com a criançada. O mascote do Clube Atlético Taquaritinga, o Leão. Tirando foto aí com a criançada. Primeiro tempo de um futebol. Bom até nos 20, 25 minutos, depois caiu um pouco. Né? No finzinho deu uma acelerada novamente, né? Mas ninguém conseguiu mexer no placar. Clube Atlético Taquaritinga está aí apenas vendo em que local vai ficar na classificação dentro da tabela. O time do Joseense quer fugir de qualquer chance de rebaixamento. Está em 14º lugar com 11 pontos. Com esse empate vai chegando a 12 pontos. Eu acho que já livra. O Joseense, o empate, eu acho que já livra o Joseense do rebaixamento. O time do Clube Atlético Taquaritinga, com esse empate, vai a 27 pontos. Por enquanto, está ficando em 4º lugar, né? Ô Beto, não livra com o empate, porque o Joseense tem 12 pontos e o Independente tem 11. Se ganhava para 14. Então. E o América tem 9, mas o América, o 9 dele é por causa do empate. Então, acho que só pode chegar a 11, mas o Independente tem 11, o Jabaquara tem 11, que são os dois abaixo aí
do Joseense. O Joseense. Ou seja, se o Joseense perder aqui... Depende de outros resultados, depende, né? Depende de outros resultados. Isso. Né? Agora, se ganhar, já garante. Tá fora, já garante. É, já garante. Teve mais um gol aí, ó. União Barbarense, que tá recebendo o Jabaquara, também faz 1-0. Neste momento, nós temos a Francana, a primeira, que já era a primeira colocada, 15 de Jaú em segundo, São Carlense em terceiro, e o Cati tá descendo uma posição, tá indo em quarto. Barretos. É o quinto, Osasco, Aldax, o sexto, Rio Branco, o sétimo, e União Barbarense com 22, é o oitavo, e são os oito classificados até então. Independente e América estão, nesse momento, caindo para a Série B do ano que vem. Aí, todas as informações para você do Campeonato Paulista A4. Você terá aí todas as informações. As equipes já voltaram a campo, as duas equipes voltaram a campo. Vamos ver se tem alguma alteração nas equipes, né, do Joseense, que já fez uma alteração no primeiro tempo. Camisa 2 acabou sentindo aí o Lucas. Em seu lugar entrou o 16, Caio Henrique. Vamos ver se a placa vai subir ali. Pelo jeito, as equipes voltaram da mesma forma, né? O time do Cati, mesmo time que terminou o primeiro tempo. O mesmo acontecendo com o time do Joseense. Vai ter sim substituição. É, do goleiro, né? Exatamente. O árbitro da partida está aguardando o ok, né, para que as partidas comecem juntas, né? Todas as partidas estão sendo disputadas neste mesmo horário. Tem time brigando para não cair, tem time brigando para ser classificado, todos os jogos no mesmo horário. Por isso o árbitro está aguardando o ok ali do quarto árbitro para dar início ao segundo tempo de jogo aqui no Taquarão. Cati Joseense. Tivemos uma quedinha da nossa internet aqui. Mas já resolvemos, viu, Betão? Já... Tudo ok de novo. Deu uma caidinha aqui, não foi igual uma folha seca caindo, mas... Vai ficar pra história, voltou, hein? Voltou rapidinho. Ainda estamos aguardando o início do segundo tempo aqui no Taquarão. Na verdade, tem que todas as equipes... começarem o segundo tempo ao mesmo tempo, para que não acabe um jogo antes e aí fica aquela coisa, né? Um torcendo pelo outro, o outro torcendo pelo um, dependendo de resultado, ou coisa desse tipo. Então a federação sempre toma esse cuidado aí em todas as categorias da federação para que os jogos comecem no mesmo horário. O árbitro da partida até tá dando um sinal aí, né? Com a mão. Tem o pessoal aqui embaixo, ó. Se o Jason puder pegar aqui embaixo, o pessoal tá pelo grupão do WhatsApp. Aí, ó, esses cidadãos aí, ó. Cidadãos aí. Delegado da partida tá ali no WhatsApp. Espero no grupão. Que a deles não tenha caído igual aqui, né? Espero que não caiu a internet deles. E aí os jogadores são obrigados a começar um pré-aquecimento ali, né? Porque já fizeram o aquecimento. Aí estão prontos pra começar. O jogo não começa, vai dando aquela esfriadinha aí. Taquarão em Taquaritinga, tudo pronto para começar o segundo tempo de Cati Joseense. Valendo para o Joseense ficar na A4. Não pode perder, se perder vai se complicar o Joseense. O Clube Atlético Taquaritinga começou a rodada em terceiro lugar, agora é o quarto colocado. Com esse resultado aqui, se vencer, pode subir ainda mais na tabela o time do Clube Atlético Taquaritinga. O torcedor está aqui impaciente. Começa esse jogo. Inclusive o Joseense, se tomar um gol agora do jeito que está aqui, ele vai brigar no saldo de gol, está tudo igual com o Independente. Estaria com a mesma pontuação, mesmo saldo de gol, não, mesmo vitória. Quer dizer, aí ficaria aquela briga ali entre Joseense e Independente. Joseense, com esse empate, está legal ainda. Mas se tomar um gol agora, já complica tudo. Pois é, complicado, não começa o jogo. Os outros, deve ter algum jogo que está atrasado por aí, né? Primeiro tempo. Os jogos devem estar atrasados.
acaba demorando mais para terminar o primeiro tempo, né? Mas tem que começar todos eles no mesmo horário. Jogadores esperando por aí. Camisa 7 do Cátio Watson. Tá aí o Felipe. Perdeu um gol incrível no primeiro tempo. Camisa 10 do time do Joseense. Também aguardando aí o apito da arbitragem para começar. Enquanto isso, vamos falar o resultado da enquete? Vamos lá então para a enquete. Ficou 81% para o Taquaritinga contra 14% do Joseense. 5% votaram no empate. Legal! Você participando com a gente aqui, apita o árbitro, começa o segundo tempo em Taquaritinga. 45 minutos finais, mais os acréscimos para decidir em qual posição vai se classificar o time do Clube Atlético Taquaritinga. E o Joseense permanece no Paulista da A4. Para isso, precisa segurar o empate ou até vencer o jogo. Vamos lá para o segundo tempo. Cátia começa descendo aqui pela esquerda. Bola para Juan. Ali pelo meio, vai partir para cima. Chamou para dança. Cortou para a perna direita. Boa bola. Tabela ali pelo meio. Chega a saque e faz o corte. Barreto recebe a bola aqui pela esquerda. Adson. Juan. Ali no meio para Pedro Alves. Tentou ali com camisa 9 do CAT. Lucas Duarte. Ela foi tocada pela linha lateral, é lateral para o time do Clube Atlético Taquaritinga. Tati toca a bola no campo de ataque, começa tudo outra vez aqui no campo de defesa com o Barreto. Começa lá com o goleiro Luiz Felipe. Emílio Joseense, todo ele atrás. O Ducati tenta ir para cima. Barreto tentou o Juan ali pelo meio, mas chega a zaga e faz o corte. Gui Tavares, jogador do Joseense caído ali. Chegando a 2 minutos de jogo. Jogador caindo ali, sentindo. É o Caio Mineiro. Não, o Thiago. Tá tudo bem com o Thiago. Vai ter reinício o jogo. A bola já está rolando novamente aqui no Taquarão. O time do Cate vai para o campo de ataque. Bola ali para Adson, não teve domínio. Falar para você, esse jogo começou muito devagar, ô Marivaldo. É, tá devagarzinho. Coisa incrível, né? Tá devagar, quase parando. Falta aqui, falta ali, jogo picado. 3 minutos de jogo e até agora as equipes só estão tocando bola lateralmente. Recebe agora o Cátio para o campo de ataque. Cruzamento na grande área. Se dominar é perigo antes do Lucas Duarte. Chega a zaga e faz o corte. Olha o Joseense em contra-ataque. Tentou enfiar a bola ali pelo meio. Estava bem colocado ali. Hugo Santana e fez o corte. Mas o Cátio perde a bola na saída de jogo. Caio Henrique, ainda ele, fez um corte ali pelo meio, abriu lá pro outro lado, com o Vitor. João Pedro, Vitor outra vez. Thiago começa tudo outra vez lá com o goleiro. Tenta ligar o campo de ataque direto, chega a zaga do Cátia e faz o corte. A bola havia saído a bola. Agora é lateral para o time do Cati.
Vem o Cátia aqui pela esquerda. Pedro Alves, jogador do Cátia no chão, o árbitro vai parar o jogo. Porque tem mais um corpo estendido no chão. Como dói essas faltas, meu amigo Marivaldo? Dói demais. Dói, Beto. Olha, quando eu jogava bola eu já doía. Você imagina hoje eu jogando bola. Se tomar uma falta dessa daí, eu não ando mais. O cara tem a chuteira, tem o meião, tem a caneleira. E ainda assim a falta dói. Dói. Dói muito. E a gente que jogava descalço, com o pé no chão. É. Chutava de bicudo com o dedão e não doía tanto. Que coisa. Tem resultado aí, Mariva? É da série A3 aqui. Eu tenho. Começando aí, tem. Né, na série A3 ele começou o mata-mata, né? E o Catanduva, que é o time aqui perto da gente. Aliás, o único jogo que está em andamento nesse momento. Catanduva. Olha o time do Cátia no campo de ataque. Linha de fundo, cruzamento nas mãos do goleiro Rodrigo. Continua aí, Marivaldo. O Catanduva está vencendo o Desportivo Brasil lá na casa do Desportivo Brasil por 1-0. Próximo jogo será no próximo sábado, lá na cidade de Catanduva. Jogo que... Catanduva pode fazer uma dupla subida aí, né? Subiu ano passado. Então, jogo que será transmitido por essa equipe maluca aqui. Legal. Cátia está jogando no campo de defesa. Fabinho. Achou ele pelo meio, Watson. Puxou para a perna esquerda, pode até bater. Ainda ele. Rolou para lá, rodou para cá. Estava com a camisa 11, o Dutra que estava com ela. Agora abriu. Pedro Alves lá na direita, pode pintar o cruzamento. Lá em cima, a zaga faz o corte. Joseense tenta descer para o campo de ataque. Caio Mineiro. Tocou aqui para o Henrique. Caio Henrique. Caio Mineiro para Caio Henrique. Bola viajando nas alturas aqui agora. Deixou passar a bola ali espertamente. O Caio Henrique ganhou o lateral para o time do Joseense. Foi malandrinho nesse... Foi. Esse gingado aí. Gingado aí, enganou até eu. Cate no campo de defesa, tocando bola. Luiz Felipe sai jogando ali. Gui Tavares tocou a bola para o Thiago, recebeu de volta. Busca o lançamento, bola direta no campo de ataque. Chega a zaga, faz a proteção por ali. Opa, complicou por ali. Mas o árbitro da partida viu falta. Viu falta do Lucas Duarte. Vamos ver o lance novamente. Tem a proteção. Vamos ver. É, no último lance ali ele acabou tocando o pé do jogador do Joseense. 8 minutos de jogo, segundo tempo no Taquarão. 0-0, Cátia e Joseense. Não valeu nada a cobrança. Bola estava rolando. Alô, torcedor, participe com a gente. Mande o link aí para os amigos, para os familiares acompanharem o Cátia ao vivo pela FPF TV. A TV da Federação Paulista de Futebol no YouTube. Disputa fica ali pelo meio, melhor para o Joseense. São 4 jogadores do Joseense contra 3 do Cat. O lançamento ali pelo meio. Providencial o corte de Fabinho. O jogador do Joseense ia ficar na cara do gol, Marivaldo. Mais uma boa chegada da equipe do Joseense. O Taquaritinga que voltou um time bem apático nesse segundo tempo, Beto. Já terminou o primeiro tempo, não muito bem, né? E o Joseense voltou mais animadinho. Tá vendo que o adversário tá dando, a oportunidade tá chegando. E vem o Joseense de novo. É, e vem pro campo de ataque o Joseense. Bola enfiada ali pelo meio. Melhor pra defesa do Cat. Por enquanto as defesas estão levando...
em cima dos ataques. As defesas estão saindo melhor. Pedro Alves. Essa torcida não gostou, Pedro Alves. Você acha que em virtude do CAT já está classificado, pode estar acontecendo? Porque eu não estou vendo jogadores do CAT, como no início do primeiro tempo, por exemplo. É importante a vitória, né, Beto, nessa fase aqui, para poder disputar em casa depois. Quanto mais pontos você faz na primeira fase, você disputa os jogos em casa depois, se caso passar, é claro. Olha o Watson, partiu para cima, tentou o cruzamento, a bola bate na zaga e sai pela linha de fundo. Enfim, uma jogada um pouco mais aguda do time do CAT. Vou só falar rapidinho aqui, a Rosimeire mandar um abraço para a tia Inês, Manuel, para o Juliano, para o pai Henrique e Fernando de São Paulo, apaixonados pelo CAT. É a Rosimeire Cardoso, que é cinegrafista nossa aqui, que hoje está de folga, Beto Garcia. Legal, a Rose passando aí, sabadão em casa. Enquanto a gente está aqui, né, Rose? Legal, um abraço. Olha o cruzamento. Muito forte, para ninguém. Acho que tá na hora do Marelli dar uma mexidinha no time, né? Você dá uma mexida no time do CAT aí, botar uma moçada pra... É, visto que tá com um mistão hoje aí, Beto Garcia, pra poupar, inclusive, muitos jogadores do Taquaritinga também que tem cartão amarelo, né? Estão sendo aí poupados nesse jogo para que não faça falta na frente. Olha o time do CAT roubando a bola ali na saída, pode bater pro gol, tentou o toque, a zaga chega e faz o corte. Mas a bola ainda é do CAT, bola batida pro gol, pra fora. Vamos faturar, falar da Chevrolet. Atlas Chevrolet, a concessionária que não perde negócio. Chevrolet zero quilômetro, a pronta entrega. O maior e melhor estoque de seminovos e usados. Cobre qualquer oferta com avaliação comprovada. Atlas Chevrolet. O time Macimóveis veste a camisa e joga junto com o CAT. De Taquaritinga para o Brasil, Macimóveis é referência em móveis escolares. Macimóveis, móveis inovadores para espaços atuais. Macimóveis. Supermercados Ipiranga é mais barato e ponto final. Talavaço, Farveste, Jardim Buscade, são três lojas aguardando você em Taquaritinga. Supermercados Ipiranga, sempre junto com o CAT. CAT tenta descer para o campo de ataque, mais um passe errado. A torcida já está ficando irritada com o futebol apresentado pelo CAT. Tem nada a ver com o que o CAT já fez, mas o futebol de hoje não está agradando a torcida. No banco de reserva, o Marelli tem o Álamo, o chileno, Tocantins, Cauê, Moisés, Vitor Prado, Wesley, Pedro Casimir, Camilo, Wendel e é só. São esses jogadores no campo de... No banco de reserva do Clube Atlético Taquaritinga. Ativar para o campo de ataque. Bola ali pelo meio com o Nicolas. Depois velocidade, mas na hora do passe. O torcedor tá bravo. Com esse perde bola, Alberto. Se o Taquaritinga consegue pelo menos segurar a bola no pé, no toque de bola, ainda tudo bem. Mas você vê que o Taquaritinga dá dois toques na bola e perde. E dá a bola de volta pro adversário. É isso que tá deixando a equipe do... A torcida do Taquaritinga brava. Parece uma falta de entrosamento. Por outro lado, olha só o Joséense chegando. É, o Joséense vem chegando. Agora aqui pela direita, recebe a bola Felipe, camisa 10. Fez bom lance ali. Pela direita, pode pintar o gol do Joséense, mas o cruzamento. Foi muito mal no cruzamento. O camisa 16, caiu Henrique. Tem uma falta por ali em cima do camisa 11, Dutra, do time do CAT. Zagueirão toma cartão amarelo por ali. Vamos ver quem é o camisa meia dúzia. Meia dúzia é o João Pedro. Amarelou para ele. Tá pendurado aí o João Pedro do Joséense. Juan recebe a bola pelo CAT ali pelo meio. Tentou o lançamento. Furou a zaga, mas não acreditou ali o Lucas Duarte. Bola ficou com o goleirão, que já sai jogando o time do Joséense.
Vitor deixou a bola mais lá na esquerda. Outra vez Vitor. Goleirão agora deu pro Mato, que joga de campeonato. Bateu pro lado que estava virado. E o pessoal tá pegando no pé do Juan, Beto. Juan, ele que fez um grande, né, jogo na rodada passada, que fez um golaço, né? E o povo hoje pega no pé dele. Cadê o futebol do Juan? Na minha opinião, o futebol é mais coletivo, que tá ruim coletivo mesmo. É o coletivo, né? O coletivo hoje tá deixando a desejar. Olha o Cate agora. Põe mais. Já outro toque errado. Eita, agora chegou um pouquinho mais forte ali o camisa 9 do Cate, Lucas Duarte. Roberto, e também vamos falar do Joseense, né? O Joseense que terminou o primeiro tempo melhor do que o Taquaritinga. Embora o Taquaritinga até a metade do primeiro tempo deu uma pressão no Joseense. O Joseense depois voltou, começou a jogar. E o Joseense agora volta. E olha aí, eu acho que vai ter substituições aí. Olha, vai sim. E o Joseense agora volta com uma proposta mais ofensiva. E está conseguindo até então ser melhor do que o Taquaritinga. E corre o risco aí o Taquaritinga até tomar o gol, se não mudar esse jeito de jogar. Joseense que vem muito bem jogando para se manter aí na Série A4 do campeonato. É, duas alterações no Joseense, tem uma também no Cátio que será feito daqui a pouquinho. Assim que a bola parar, as alterações deverão acontecer. Aparecendo o Joseense, o 19, Gabriel Bahia. E o 18, Matheus Xavier. 18, Matheus Xavier. 19, Gabriel Bahia. Vamos ver quem deixa o campo no time do Joseense. Sai o camisa 11, o Fernandinho deixa o campo. Em seu lugar entra o 19, Gabriel Bahia. Vai deixar o campo também o camisa 10, Felipe, no Joseense. Em seu lugar entra Matheus Xavier com a 18. Clube Atlético Taquaritinga também vai fazer alteração. O Wendel com a 21 vai entrar em campo. Vamos ver quem sai. Sai o 5. O Thiago. O Hugo Santana. Hugo Santana, camisa 5, já tem o amarelo. Né, tá deixando o campo pelo Clube Atlético Taquaritinga. Em seu lugar, entrando o 21, Wendel. De lateral, time do Joseense. Daga fez o corte por ali, duas vezes. Fabinho fez o corte lá pela direita. Era o camisa 7, o Watson, que estava por lá. Joseense atrasando bola para o goleiro lá do meio campo. Fica o pé de ganha ali por cima. Cate toca a bola em seu meio campo. Nicolas abriu um pouquinho mais na direita. Virando o jogo por aqui com o Watson. Vai chamar para dança? Lá vai o Watson, tentou passar pelo meio de dois ali, ficou sem a bola. Ô Beto, olha só. Vai lá. Olha o Cate, bola batida pro gol em cima da zaga. Aí do Cate com a bola, vai tentar daí. Pegou mal na bola pela linha de fundo. Fala, Marivaldo. As histórias aqui do Vitor Cross Aventuras. Estamos aqui no Clube Náutico, com filé mignon e picanha, com chope geladinho, curtindo a transmissão. E o convite? Vai vir junto com a frase aí ou não? Se vier, o Marivaldo vai, hein? Ah, meu Deus do céu. Ele fala assim, só tem o título. Como é que é? Filé mignon? Filé mignon e picanha. Nunca comi filé mignon em churrasco. Não? Picanha já, mas filé mignon no churrasco não. Não sei nem como fazê-lo. É, você que é bom churrasqueiro aí, o Beto... O a Beto gente dá um jeito, vez, né? O Beto uma vez fez uma costela que eu vou falar uma coisa pra você, viu? Olha, tem que repetir aquilo lá, hein, Betão? Tem que repetir, né, rapaz?
19,5 de jogo, segundo tempo no Taquarão, 0-0, Cate Joseense. Uma virada de bola, o Joseense ali. O cara quase subiu na placa lá que fala Paulista 4 Sicredi 2024 para poder pegar essa bola, mas mesmo assim não deu. E o Cate começa no campo de defesa. Barreto deixou com Pedro Alves. Ali pelo meio com Nicolas. Pedro Alves. Ainda ele. Tocar de volta é boa bola. Tentou tocar entre as pernas do jogador do Joseense. Ganhou lateral o time do Cate. Já cobrado. Pode pintar cruzamento dentro da grande área. Virou o jogo para ninguém. Ih, rapaz, perdeu na saída. Pode ser um bom lance. Bateu, a bola foi em cima da zaga. Recebeu a bola de presente. Jogador do Joseense devolveu, falou: "Tô, não quero presente." Se o Taquaritinga tivesse vencendo, nesse momento seria o segundo colocado, Beto. Pois é. Tá com 27 iria a 29. Né? O 15 Jaú, mesmo vencendo, o 15 Jaú tem 28, São Carlense 27. Aí o Taquaritinga também tem 27, mas no saldo de gol, o São Carlense tem 14, o Taquaritinga tem 9, não dá. Então, quer dizer, o Taquaritinga precisa exatamente da vitória. É, precisa da vitória porque aí o caminho, entre aspas, supostamente seria o melhor. E você vê, a Francana não está conseguindo fazer gol no América, que é o lanterna do campeonato. A Francana é a primeira colocada. A Francana jogando em casa não está conseguindo também. Furou o taco do zagueirão ali. Furou os dois. Falta giz no taco dos dois aí. Olha o Watson, ali pelo meio, bateu pro gol, fraquinho. A bola saiu pela linha de fundo, é só tiro de meta. Olha só, ó, as espirradas aí, ó. Duas, uma, vamos ver a segunda aí. E aí o domínio, e né? Duas, canela, foi na canela do menino ali. Vamos ver o ataque do Joseense. Boa bola enfiada lá pela esquerda. Pode pintar o cruzamento no segundo pau. Chega a zaga e faz o corte. Recupera a bola o time do Cate. Vai dar contra-ataque? Vai não. Vamos falar da Atlas Chevrolet. Atlas Chevrolet é a concessionária que não perde negócios. Chevrolet 0 km, a pronta entrega. O maior e melhor estoque de seminovos e usados. Cobre oferta e avaliação comprovada. Pode passar por lá. Atlas Chevrolet não perde negócio. O time da Macmóveis veste a camisa e joga junto com o Cate. De Taquaritinga para o Brasil, a Macmóveis é referência em móveis escolares. Macmóveis, móveis inovadores para espaços atuais. Supermercados Ipiranga é mais barato. E ponto final. Lojas no Farveste, Talavaço, Jardim Buscate, Supermercados Ipiranga, sempre junto com o Cate. E vai para o campo de ataque, Juan. Adson aqui na esquerda. Chamou para dança, passou pelo primeiro. Ainda Adson, belo lance, linha de fundo, vai pintar o cruzamento. No meio do caminho, chegou por ali, Caio Mineiro fazendo corte. Bola pela linha de fundo, o Adson é o jogador que mais está levando perigo ao time do Joseense. Sempre que vem pela esquerda, ele parte para cima, Marivaldo. Então, ele que está jogando melhor no time do Taquaritinga, o que precisa nesse momento? Aqui as bolas chegam nele ali pela esquerda, né? Ele está chegando toda hora e não está conseguindo fazer o cruzamento perfeito. Não fez ainda, mas é ele o homem do Taquaritinga na frente hoje. Cobrança de escanteio, segundo pau. Correu e ficou com ela. Barreto vai pintar o cruzamento em cima da zaga. Agora não vem uma bola para a área, hein, Beto? Difícil. A zaga da equipe do Joseense está cirúrgica nos cortes ali. Sem dúvida. Público,
708 torcedores aqui no Taquarão. Olha o time do Cat indo pro ataque, bola cruzada, chega a zaga e faz o corte. Rapaz, se perdeu com a bola lá. Jogador do Joseense. Lateral pro Cat, já cobrado rapidamente. Bola dentro da grande área, o desvio na trave. Olha a sobra, furou. Outra vez, Adson com ele no cruzamento, ninguém para tocar na bola. Olha o desvio, bola na trave, no rebote, a furada que deu o jogador do Cat. Depois tentou ou tocar no cantinho, ou cruzamento ali. O Adson, a bola saiu pela linha de fundo. Que chance teve o Cat, Marivaldo. Eu acho que se ele chuta no gol, ele faz esse gol. Olha só, rebote, né? A bola sobrou pra ele. E aí ele dá aquela tirada. Se ele chuta no gol, é gol. Se ele coloca essa bola no gol em vez de tentar o cruzamento, Beto, ele faz o gol. Mas fato é que o Taquaritinga chegou com mais um bom ataque. O desvio foi da zaga ali, da equipe do Joseense, mas levou perigo. Aliás, acertou a trave. Falando português, claro, tinha que enfiar o pé na bola em direção do gol, pra ver o que dá, né? Ele tentou dar aquela tiradinha lá, tal, tal. Mas tá bom, tá valendo. Quando sai carregado aí o jogador do time do Joseense, saindo carregado ali pelo pessoal do departamento médico também, no jogador. Estamos no intervalo aqui, pessoal daquela refrescada. Aquela pausa pra hidratação? Isso. Marelli batendo um papo ali com o pessoal. E o torcedor quer ver o quê? Quer ver gol. O torcedor quer ver gol. Você que está em casa também, tenho certeza. Quer ver gol. Olha o torcedor do Cat aí, ó. Esses torcedores estão em frente à nossa cabine aqui. Estamos mostrando aí para vocês. Muitas crianças, né, mulheres, famílias todas presentes no estádio. Isso é muito bom de se ver no futebol. É muito bom ver famílias inteiras, porque futebol é para todos. A competição tem que acontecer dentro de campo. Fora de campo, competição de faixas, competição de grito, de batuque, tudo é bem-vindo. Vamos ver se vai ter mais alguma alteração no time do Joseense, do jogador que saiu ali meio que carregado. Ô Beto, você acabou de falar sobre a renda aí, mas eu recebi oficialmente aqui, então, 708, né, o público total, uma renda de R$8.190 aqui no Taquarão. É um bom público, né, feriado prolongado, muita gente. É, feriado prolongado, hoje é sábado da aleluia. Manhã salgada. Pessoal acaba aí viajando, né, ontem. Sexta-feira, ponto facultativo. Pois é. Na verdade, ontem foi feriado e quinta-feira foi ponto facultativo, né? Então, quer dizer, o pessoal aproveita sim para dar aquela viajadinha, né? Estamos com 28 minutos de jogo neste segundo tempo aqui no Taquarão. Pausa para aquela aguinha, mas agora o árbitro da partida já autoriza o reinício da partida. Tiro de meta para o time do Joseense. Eu tenho uma informação aqui que a minha diretora lá da ETEC mandou sobre o Bento Previdelli, né? Que a gente falou, e depois eu falo. Olha o time do Cat indo pro campo de ataque, bola esticada demais, o goleirão fica com a bola, o árbitro da partida manda seguir o jogo. Pode completar, o Marivaldo. Então ela fala que o senhor Bento Previdelli, que foi jogador do Cat, presidente do clube por muitos anos, acabou de falecer, ele é sogro da minha irmã, né? Se puder notificar, então ela falando aí. Tempos atrás, eles fizeram uma homenagem para ele no campo do Cat. Sim, a gente estava aqui, né, transmitindo, quando ele entrou em campo ali, tudo, e foi feita uma homenagem para ele. Ele estava muito doente, né, e veio a descansar. É, o Bentinho Previdelli, grande jogador do Cat, diretor do Cat, foi presidente do Cat, sempre viveu o esporte aqui na cidade de Taquaritinga, sempre respirou o futebol, Bentinho Previdelli. Aliás, a família Previdelli toda, né? Sempre gostou do Cat, sempre gostou do futebol. E hoje, infelizmente, ele nos deixou. Mais uma vez, deixamos aqui nossas condolências
a toda a família, todos os familiares e amigos. Cate tentava ir para o campo de ataque, bola cruzada. O que o árbitro está marcando ali? Está marcando tiro de meta. Ele já está de olho no goleirão aí, Rodrigo. É capitão da equipe também, do Joseense. Vamos dar uma passada na rodada? Vamos lá então. Ó, São Carlense 1, Vossen 0. Osasco Audax 2, Penapolense também 2. Francana 0, América 1. Olha aí, Beto, a zebra do campeonato. Isso pode fazer com que o Cate, ganhando aqui, disputa a primeira colocação. Pode até ter, mas precisava de ganhar de um saldo de gol bom o Taquaritinga. Se não me engano, uns 3 ou 4 a 0, tá? O Rio Branco 2, Independente 0, Nacional Sca Brasil 0-0 e Barreto 0, 15 de Jaú 1, União Barbarense 1, Jabaquara 0. Então, resultado para você, Paulista A4, Sicredi 2024. E olha a classificação, posso falar? Pode lá, manda ver. Você tem razão, o Taquaritinga pode até assumir, sim, a primeira, com 2 gols aí, ó. São Carlense é o primeiro nesse momento, com 29. Francana é a segunda, com 29, 15 de Jaú. O terceiro com 28 e o Taquaritinga é o quarto com 27. Pois é, uma vitória do Cate aqui pode colocá-lo na liderança do campeonato. Olha o Cate indo para o campo de ataque, bola alçada na grande área. Houve o desvio ali ou não? Tiro de meta apenas, tiro de meta, vamos chegando. 31 minutos de jogo, segundo tempo, ninguém foi para o placar. Se for pro gol, me chama que eu vou. Atlas Chevrolet, a concessionária que não perde negócio. Chevrolet 0 km, a pronta entrega é com Atlas Chevrolet. Tem também o maior e melhor estoque de novos e seminovos para você. Cobre oferta e avaliação comprovada. Atlas Chevrolet em Taquaritinga. O time da Macmóveis veste a camisa junto com o Cate. De Taquaritinga para o Brasil. A Macmóveis é referência em móveis escolares. Macmóveis, móveis inovadores para espaços atuais. Olha o Cate, pode pintar mais um bom lance por ali com o Watson. Cruzamento. Primeiro pau, chega a zaga e faz o corte. Supermercados Ipiranga, 3 lojas em Taquaritinga. Taravasso, Parveste e Jardim Buscade. Supermercados Ipiranga, é mais barato e ponto final. Sempre junto com o Cate. Cate no campo de ataque. Marcou a falta por ali. Juan recebeu a falta. Recebeu a bola e recebeu a carga ali por trás. O Juan Batista. Vamos ver o lance novamente aí. Ele recebe a bola por ali, recebe a carga. Empurrou o... Foi empurrado. O Matheus Xavier. Torcedor, empurra o Cate para cima do Joseense. Bate palma, batuca, faz a festa do torcedor catiano. Quer mais uma vitória aqui no Taquarão. Joseense não, quer segurar o resultado ou até uma vitória para o time seria muito importante. Lá vai Juan para a cobrança. Alçou a bola para quem, Juan? Para quem, Juan? Para ninguém. Falta muito mal cobrado. É o tipo da falta, Marivaldo, que o jogador tem que bater em direção do gol. Ele pode até cruzar essa bola, mas sempre em direção do gol. Nós temos muito, muito poucos batedores de falta hoje, Beto Garcia. E eu estava ouvindo uma entrevista do Carille. Lembra do Carille? Técnico do Corinthians? Sim. Eu estava vendo uma entrevista do Carille e ele estava dizendo que isso daí é falta de interesse, porque o jogador não fica mais no campo além do tempo estabelecido para o treino. Né? E aí você pega o grande exemplo, por exemplo, do Rogério Ceni, que chegava horas antes e saía horas depois. Pagava gente para ficar com ele ali no gol, barreira e tudo mais, para poder ser um exímio cobrador de falta. Então falta isso daí, né? A pessoa que quiser ser bom de falta, tem que treinar, não tem jeito. Tudo treinar. É treino. Todos os bola, vamos, Cate. Olha o Cate, o cruzamento ali para ninguém no segundo pau. Cate recupera a bola. Juan. Ainda ele.
Na esquerda para Pedro Alves. Opa, quase deixou a bola escapulir ali. Adson. Juan, Adson, pode pintar o gol, bola batida, pegou o goleiro no rebote, isolou a bola no rebote, que chance, Wendel, a bola sobrou para ele, olha o que ele fez, que lance agora, que tabela agora do Juan com o Adson, e que bela chance. Boa defesa do goleiro Rodrigo também. E no rebote, salvou. Manivaldo, o Wendel isolou. O goleiro salvou aí, fez uma boa defesa, né? Aí no rebote pegou mal na bola, pegou muito embaixo, a bola subiu demais. Mas o Taquaritinga chegou, é isso que o torcedor quer ver o Taquaritinga chegar. E com uma jogada bem ensaiada, entrosada ali na frente, né? E o Taquaritinga acaba chegando e oferecendo perigo. Vamos para 35,5 de jogo nesse segundo tempo. Tati quase sai na frente, quase faz o gol. Acho que era a bola ali, dava até pro Wendel dominar ela e bater pro gol, hein? Sei não, sei não. É que essa bola quando vem de primeiro dá uma vontade de chutar. Pior que é. Olha o kart pro campo de ataque. Wendel fez o lance por ali, tentou cruzamento, a bola bateu no braço, é pênalti! Penalidade máxima para o Clube Atlético Taquaritinga. Aponta Pietro Stefanelli, o árbitro da partida. No cruzamento, vamos ver o lance novamente. Wendel. Wendel fez o lance por ali, cruzou. Vamos ver, jogador vira de costa. Vamos ver. É, a bola bate na mão dele ali, ó. Ó. A mão fica esticada, ó. Braço esquerdo. Esse da faixinha branca, ela bate que até joga o braço longe, ó. Olha lá. Pois é. E aí ele marcou pênalti. É. O jogador não concordou não, Beto. Não, não. Não concordou. E você de casa, tire suas conclusões. O árbitro da partida assinalou a marca de pênalti. Kaki tem a chance de fazer o gol. E brigar pela liderança do campeonato. 15ª rodada, Paulista A4, Sicredi 2024. É a última rodada da primeira fase da Série A4. Quem vai para a cobrança ali, o camisa 9, o artilheiro do CAT, Lucas Duarte. De pé direito ele vai para a cobrança, Rodrigo no gol. Lucas Duarte na bola, torcedor na expectativa. O grito de gol engasgado. Autorizado Lucas Duarte. Olha pro goleiro, vai pra bola, de pé direito, bateu! Gol! Lucas Duarte, o artilheiro em cobrança de pênalti. Faz o 8º gol dele no campeonato. Faz o 1º do CAT aqui no Taquarão. Que pênalti foi esse? Vamos ver a batida novamente. O que ele fez aí? Vamos ver. Rapaz, a bola saiu meio mastigada. Que isso, rapaz, que frieza essa daí. Frieza. Enganou até o nosso câmera. Olha isso, tem que ser muito frio pra fazer um negócio desse. Olha lá. Ele deu aquele totozinho, né? Ele deu uma cavadinha ali, ó. Que coisa. Que é isso, Lucas? Que eu vou falar lá em casa? É, Lucas. Lucas Duarte abre o placar. Vai pra galera que o gol é seu, Lucas Duarte. 8º dele no Campeonato Paulista. Série A4. Agora a Kart tá na frente, 1-0. Você vê novamente o pênalti aí. Olha lá, vai pra bola. Totozinho. Goleiro no meio do gol. Nenhum, saindo aí, entrando 17 no time do Kart. Vamos ver quem vai deixar o campo.
Camisa 8, Nicolas. Nicolas deixa o campo em seu lugar. Entra Moisés com a 17. Um a 0 para o Cat. Esse resultado coloca em risco a vida do Joseense na Série A4. Daqui a pouco o Mariva vem com a classificação aí. Luiz Felipe despacha a bola lá, Beto, pra linha. A gente falava aqui, né, do Taquaritinga assumir a liderança, mas só que o número de vitórias do Taquaritinga é 8, e o número da Francana e do São Carlense são 9. Então quer dizer que o Taquaritinga não consegue de forma alguma passar a Francana. E o São Carlense precisava empatar pelo menos para que o Taquaritinga passasse. Então quer dizer que o Taquaritinga volta para terceiro lugar. Aqui sai o camisa 8, Pablo, na equipe do Joseense. Entra Emerson com a 17. Sai também o camisa 3, Vitor. Já tem cartão amarelo em seu lugar. Daqui a pouquinho a gente confirma quem entrou no lugar do Vitor. Essa numeração, Joseense, não passou pra gente. Camisa 20 do Joseense em campo também. Entrou o 20 e o 17. Eu vou tentar confirmar já já aí, tá? Quarenta e um minutos de jogo. 1 a 0 pro Cat, gol de pênalti do artilheiro catiano Lucas Duarte. Olha o time do Cat tentando descer pro campo de ataque. Chega Zaque e faz o corte. Tá jogando o Joseense pela direita. Pra mim foi falta. Falta em cima do camisa 17, Emerson, que entrou agora há pouco no Joseense, tá com o gás todo aí. Ô Beto, então tem a substituição aqui pra você. Entrou 17 e o 20, e saiu 8 e o 3. E o 3, o número do 20, o nome do 20. O 20 é o Júlio César, 17 Emerson, saiu o Pablo com a 8 e o Vitor com a 3. Olha o time do Joseense, tem cobrança de falta. Bola vai pra dentro da grande área. Foi lá no segundo pau, não tinha ninguém por lá. Fabinho chega para ficar com ela, mas a bandeira assinalava aqui impedimento do ataque do time do Joseense. E o Joseense entra na zona do rebaixamento com essa derrota. Isso, exatamente. O Jabaquara tem 11, está em 13º. O América também com 11, está saindo da zona de rebaixamento. Está em 2º, porque está vencendo a Francana, né? E o Joseense agora é o 15º. Bem, a torcida ficou uriçada aqui agora com o lance do Luiz Felipe, camisa 12, goleiro do Cat. Foi tentar ali parar a bola com o pé, a bola passou por ele com toda a tranquilidade, ele foi indo pro gol, a bola ia entrar, tal, aquele lance. Ô Luiz Felipe, que é isso? Que é isso? Faz isso não. Torcedor do Cat não gostou nada. Olha lá, ó. Que situação, pessoal, como esse gol agora. Eu não vou nem falar nada desse lance. Deixa pra você em casa aí, deixa pra você em casa aí tirar as suas próprias conclusões. Atlas Chevrolet, quer um Chevrolet 0 km, a pronta entrega. Atlas Chevrolet, cobre qualquer oferta e avaliação comprovada. Atlas Chevrolet. Olha a cobrança do time do Joseense. Vai chover bola dentro da grande área. Chega a zaga e faz o corte. O time da Macmóveis joga junto com o Cat. De Taquaritinga para o Brasil. Macmóveis é referência em móveis escolares. Macmóveis. Móveis inovadores para espaços atuais. Macmóveis. Supermercados Ipiranga. Tem 3 lojas em Taquaritinga: Taravaço, Farveste e Jardim Buscade. Supermercados Ipiranga, é mais barato e ponto final.
Aqui 44 minutos de jogo, 44 e meio, vamos chegando. Joséense toca a bola em seu campo de defesa. Não tenta enfiar a bola lá no campo de ataque. Disputa fica por ali. A bola fica no pé de ganha danado por ali, mas melhor. Opa! Marcou uma falta para o Joséense. Tem dois jogadores no chão. Ele apontou falta do Barreto. Vamos ver o lance novamente. Vamos ver o lance novamente. Ah, foi aí. Força. Foi nesse lance aqui, ó. Ele chega chutando muito forte, né? É, foi excessivo. E acaba sobrando o pé, Beto. Jogador do Joséense no chão. O camisa 4, Caio Mineiro, tá aí no chão. O Joséense tem a cobrança de falta. Estamos com 46 minutos, um além do tempo. Estamos nos acréscimos do árbitro da partida. Eu acho que ele não subiu a bandeira ainda, a placa ainda dos acréscimos, ele vai mostrar agora. Ah, estamos no aguardo aqui da placa dos acréscimos. Ele deve subir agora ali, tá na mão. É, mas nós já passamos, já faz tempo ele tá aí com essa placa na mão e não levanta. Vamos levanta lá, pra nós ver. Aí, pronto, agora deu certo. Obrigado! Olha o nome dele aqui, José Luiz Miranda. Muito obrigado pela informação, José Luiz Miranda. Ele ficou quarto na indecisão. E eu aqui, rapaz, fui até perguntar para os nossos amigos de rádio. Eu disse, vocês viram quanto? Ele falou, não subiu ainda. Eu falei, oxe, será que eu tô louco? É, serão mais 7. Estamos aqui com 47 minutos. Vamos até 52. Tem a falta o time do Joséense, que nesse momento está sendo rebaixado. Falta cobrada dentro da grande área, bola para dentro do gol. Não, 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 tá valendo nada. Mais uma vez marcou impedimento ou não? Não, não, mandou o lance seguir. O time do CAT tentava descer para o campo de ataque. O corte veio ali no camisa 17 da equipe do Joséense, o Emerson. É outra falta para o time do Joséense. E a Francana empata. É. Com esse gol da Francana, o Joséense sai da zona do rebaixamento. Que coisa! Volta o Independente para a zona do rebaixamento com 10 pontos agora, né? O América volta também para a zona do rebaixamento. Aliás, é o América que volta para a zona do rebaixamento junto com o Independente. E o Joséense acaba se salvando. Tem que torcer, a torcida do Joséense tem que ficar ligadaça no que está acontecendo lá em Franca. Francana não pode perder o jogo. Pois é, uma boa notícia aí para o torcedor do Joséense lá em São José dos Campos, que está acompanhando a gente. Nesse momento, com o resultado lá em Franca, Joséense escapa do rebaixamento. Vamos ver o lance novamente aí. A dor do Cap tá ali no chão. Muita dor, muita dor. Mas é uma falta perigosa. O time do Cap que vence por 1 a 0. Estamos chegando a 49 minutos de jogo. O placar é 1 a 0 para o Clube Atlético Taquaritinga. Gol marcado por Lucas Duarte, o artilheiro do time na cobrança de pênalti. O jogador do Cap continua no chão, ou é do Joséense? É do Joséense agora. Esca Brasil faz 2 no Nacional. Não muda muita coisa nesse resultado. É, né? Mas o Esca Brasil vai ficando em sétimo, né? Vai
vai conseguir. Pro SCA Brasil, né? É bom, que vai se classificando. Nacional não, nem classifica e nem cai. Olha a cobrança de falta no segundo pau. Podem pintar o segundo. Perdeu o Adson. Ele ficou sozinho, sozinho na boca do gol e não conseguiu mandar pra dentro. Olha aí. Olha aí que gol perde o Watson. A chance de fazer o segundo gol e nessa altura do campeonato matar de vez o resultado. Estamos aí com 50 minutos de jogo. Mais uma alteração no time do Cate. Vai deixar o campo Dutra com a 11. Em seu lugar entra Álamo com a 13. O Álamo que é mais meio campista, né? Deve ajudar ali a segurar esses minutinhos finais aí. Quase estão tentando sair por ali. Bola tocada pela linha de fundo. Lateral já cobrado pelo Joseense. Chega firme ali agora o Cate. E vai para o campo de ataque. Passou por um, por dois, por três. Foi derrubado. É derrubado. O lance está por ali. Camisa 18. Vermelho. Matheus Xavier. Saiu vermelho no bolo. É, ali. Ele expulsou esse de óculos aí, tá? Não foi o. Não foi jogador. Ele expulsou esse daí, ó. Foi da comissão técnica. Isso, exatamente. Do Joseense. Olha só, tem a imagem recuperada aqui. Ó, vamos ver o árbitro lá, por cima do árbitro lá. Foi por reclamação, olha só. Ele vai lá agora, ó. Olha, e ele sendo... tá bravo, ele tá querendo. Fica nessa imagem aí, ó. Ele tá indo pra cima do árbitro, ficou bravo. Esse que foi expulso, né? Ah, expulsou esse daí também agora, Beto. É, os dois. Eu não sei dizer quem são. Dois da comissão técnica do Joseense, esse de óculos. Eu não sei dizer quem são, né? É o Júlio, esse de óculos. É o auxiliar técnico Augusto Ambrosio. Que é o técnico hoje. Ele é o técnico do time. É do Joseense. E o outro faz parte da comissão técnica. Ele sai ali gesticulando. Mas vamos voltar pro jogo. Vamos voltar pro jogo então. Que tem falta o time do Cate para fazer a cobrança. Auxiliar técnico e outro da comissão técnica expulsos de campo por parte da Joseense. Ó, no Cate entrou o Cauê, o 16 também, tá? Eu não vi quem saiu. Cauê, lá vai o Cate pro campo de ataque. Adson, linha de fundo. Oh, lambreta, Adson! Que é isso? Que é isso? Olha a lambreta. Vamos ver a lambreta. Chamou pra dança e lambreta nele. Tava esperto o goleirão lá e ficou com a bola. Apita o árbitro. Termina o jogo aqui em Taquaritinga. Cate vence por 1 a 0 a equipe do Joseense. Gol marcado por Lucas Duarte cobrando pênalti. 1 a 0 para o Cate num jogo que tenho certeza não agradou muito, mas teve momentos aí em que os jogadores até superaram, como por exemplo essa lambreta. Eu gosto de ver lance desse tipo. Acho que o jogador tem que ser ousado. E quem toma um drible desse tem que tomar esse drible. Não tem outro jeito. Quando é pra frente, Beto, eu acho que é muito válido. O que não pode é desmerecer a equipe adversária quando você faz esse tipo de brincadeira pra trás, que não tem sentido nenhum. Mas quando é um lance pra frente, um lance pra dentro, igual o Adson fez aí, é válido, né? O futebol é feito também de arte, né? É, se o goleiro não tá esperto ali, o Adson faria o gol, né? Faria o gol. Tudo calmo, tudo tranquilo agora por ali, depois das expulsões, tá tudo bem, né? O jogo termina aqui no Estádio Municipal, doutora Adail Nunes da Silva, Taquarão. E tudo finalizado, viu, Betão? Tudo, né? Tudo. Então, ó, o São Carlense 2x0 no Vossen, Audax 2x2 Penapolense, Francana e América 1x1, Rio Branco 2 Independente 0, Nacional 0 SCA Brasil 2. É, Barretos e 15 de Jaú 1x1, União Barbarense 1, Jabaquara 0 e aqui o Taquaritinga
1-0. Já dá pra saber quem serão os confrontos agora, hein, Beto? Vamos lá então, Marivaldo. Ó, olha só, dá pra saber os confrontos. Vem aqui comigo. Primeiro é a Francana. Então, vai pegar o oitavo colocado. Pegaria Francana. União Barbarense. Pegar União Barbarense. O Isso. Segundo, São Carlense. Primeiro jogo lá no campo do União, segundo jogo em Franca. São Carlense pega o SCA Brasil. SCA Brasil. Primeiro jogo no campo do SCA, segundo jogo no campo do São Carlense. Taquaritinga pega o Rio Branco. Rio Branco, pauleira, hein? Pauleira, primeiro jogo lá em Americana, segundo jogo aqui. E o Barretos pega o 15 de Jaú, outro jogão também. Primeiro jogo em Jaú, segundo jogo em Barretos. Estão rebaixados para a Série B do ano que vem, Independente e América. Lembrando que o time do Josense, a um minuto de terminar o jogo aqui, estava rebaixado. Aí a Francana empatou lá no último minuto. Ele jogou lá no último minuto. O Josense vai mais uma vez disputar a Série A4 do Campeonato Paulista Sicredi. Com certeza. Salvou aqui a vida em cima, né, Beto? É. Aquele ditado, salvo pelo gongo? Pai do céu. Nem foi gongo, foi um sino inteiro aí que salvou o time do Josense, viu? No último respirar. E o time, o pessoal lá de São José dos Campos, com certeza está muito feliz, né? O time fez uma boa partida aqui, tomou um gol de pênalti, mas aí no último minuto foi salvo pelo jogo. Lá em Franca, time do Josense, a torcida deve estar feliz, porque o time estava sendo rebaixado. E no último minuto do jogo, lá em Franca, a Francana, com o empate, colocou novamente na Série A4 o time do Josense. Aqui e acabou dando certo para ambas as equipes, né? Sem dúvida. Os torcedores felizes dos dois lados. E aqui o torcedor fazendo a festa aí, ó. O torcedor está mostrando, alguns já deixando o estádio Taquarão aqui em Taquaritinga, mas muitos deles ainda fazendo a festa com mais esta vitória que o CAT conquista aqui no Taquarão. 1-0 sobre a equipe do Josense. Gol marcado por Lucas Duarte, que agora tem 8 gols no campeonato. 8 gols no campeonato tem o Lucas. Pode ser artilheiro do campeonato, que vai continuar disputando o campeonato. Vem aí as oitavas de final. Clube Atlético Taquaritinga pega o Rio Branco. Primeiro jogo lá em Rio Branco. Primeiro jogo será fora. E o segundo jogo do CAT aqui em casa, ou seja, o CAT vai selar o seu destino para seguir no Campeonato A4 jogando em casa, mas pegou um time duro, time chato de se jogar. Aquela história, hoje eu conversava com um torcedor do CAT e ele falou assim para mim, nossa, a gente poderia ficar em quinto para decidir fora, porque em casa tá difícil, mas não tem nada a ver. Muita gente diz isso, que o CAT está se apresentando melhor fora de casa do que jogando em casa. A campanha do Taquaritinga é melhor em fora de casa do que melhor dentro de casa, sem né? Sem dúvida. Tem esse agravante aí. Mas eu acho que o Taquaritinga tem que fazer o quê? Saber jogar diante da sua torcida, né? O Taquaritinga tem sofrido muito diante da sua torcida. Não sei se treme, não sei se o que que acontece com o Taquaritinga. O último jogo que eu acompanho, que eu fiz, que nós fizemos do CAT aqui jogando em casa, eu até comentava com nossos colegas aqui, o Pacello, o Zé Lucente, né, da colegas de rádio, que faltava o CAT se impor dentro de casa. Né, se impor como mandante. Abafar o time adversário. Jogar, ser uma equipe que joga lá alta. Né, não marcação baixa, marcação alta. Nos primeiros 15, 20 minutos do jogo de hoje, eu até vi esse tipo de jogo no time do Clube Atlético Taquaritinga. Marcação alta, roubou várias bolas na saída do Josense. Teve chances de abrir o placar ainda no primeiro tempo, o time do CAT, mas depois o time diminuiu o ritmo, não sei se por causa do calor, né, até um certo cansaço, diminuiu o ritmo e acabou aí finalizando a partida da mesma forma como vinha jogando os outros jogos em casa. Aí sim eu entendo a preocupação do torcedor com o CAT jogando decidindo em casa a sua vaga. Né, mas o torcedor confia muito no time que tem. O pessoal tirando ali uma foto com jogadores, não só do Clube Atlético Taquaritinga. O Juan tá ali tirando foto com o pessoal. Né, o Juan foi autor de um golaço. Né, o Juan fez um golaço contra o time do Rio Preto. É isso, né, Marivaldo? Foi contra o Rio Preto. Golaço na última rodada.
Hoje ele é um jogador mais festejado no time do Clube Atlético Taquaritinga, porque com certeza esse gol vai disputar o prêmio Puskas. Ô Beto, e só pra, antes de terminar, olha, esse foi o lance que originou o pênalti. Olha só, ampliado agora aí pra quem tá em casa ver. Ele acaba, se ele cola a mão no corpo pra trás, o juiz não dá o pênalti, né? Mas aí, ele reclamou muito, disse que a bola não pegou, você que está em casa vê, ó. Você que está em casa pode julgar se a bola pega nele ou não. A gente não tem condição de falar aqui, Beto Garcia. Fato é que na próxima... É difícil, porque o braço dele está colado. Está colado, mas, isso. O antebraço está colado, mas o braço em si não. E, mas o braço não está. Então, a regra aumenta o espaço dele na hora de defender essa bola. Agora, esse pênalti... Agora, essa cobrança aí, eu falo uma coisa para você, viu? Eu não teria coragem, não. Eu encho o pé, né? Fazer um negócio desse daí, eu vou falar pra você. Pois é. Vamos então colocando o ponto final e mais uma transmissão pra você do Campeonato Paulista A4 Sicredi 2024. Aqui direto do Taquarão, mostramos pra vocês a vitória do CAT sobre o time do Joseense. 1-0, gol de... Lucas Duarte, que é um dos artilheiros do campeonato com 8 gols. É artilheiro do CAT, um dos campeonatos com 8 gols. Trabalharam comigo aqui Gilmar e o Jason nas imagens. O Marivaldo aqui nos comentários e também na parte técnica. Lá na Federação Paulista de Futebol, o Rafa mandou ver tudo por lá. E a narração foi minha, Beto Garcia. É muito bom estar com vocês. A gente vai se encontrar e muito por aí nos estádios, levando para você o melhor do futebol paulista. Tenham todos uma ótima Páscoa, ótimo final de semana e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau, pessoal! É show! Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack.